Mais uma vez é um prazer muito grande para mim estar consigo através do seu computador na internet e poder trazer-lhe este programa que é oferecido pela Igreja Novas de Alegria, que está situada no 1653 da Dundas Street West, em Toronto, no Canadá. O meu nome é Leonídio Ascensão e eu sou o pastor da Igreja Novas de Alegria. Nós temos este programa com uma intenção apenas, é trazer até às pessoas uma mensagem de esperança, uma mensagem de fé, ao fim e ao cabo, uma mensagem de alegria, através do ambiente que nós temos na nossa igreja, o louvor, as orações, a pregação e naturalmente a oração, que no final eu também quero pedir por si. Por isso, continue connosco até ao fim e não perca a bênção das novas de alegria. Teu amor, ele provou. Tu vais ver, ele tem todo o poder. Aleluia, Senhor! Obrigado! Tem coragem! Tem coragem para confiar. Meu Deus, tu se acertará. Tu vais ver, ele tem todo o poder. Aleluia, Senhor! Se tu nos perdoas, perdoa o pecador. Restaura o que o diabo levou. Perante ti, Senhor. Pai, que tu possas ouvir o nosso clamor, Senhor. Pai, que realmente, mesmo com as nossas dificuldades e imperfeições, Senhor, Pai, que nesta manhã o nosso louvor e adoração, Senhor, chegue à tua presença, Deus. Pai, nós te agradecemos porque não há, Senhor, não há ninguém que pagou o preço para as nossas vidas. Pai, por muito que nós possamos amar uns aos outros, aos nossos familiares, Senhor, Pai, ninguém nos ama como tu nos amas, Senhor. Nós te agradecemos, Deus. Aleluia, Senhor. Obrigado, Deus. Obrigado, Senhor. Querido Pai. Agora, ouve agora o clamor, El Shaddai, Deus de amor, grande és tu, Jesus. Conforme há pouco dissemos, temos para si agora a mensagem. Eu espero que você se tenha agradado do louvor da nossa igreja. Nós temos todos os domingos, às 10h30 da manhã, às quartas-feiras, às 8 horas da noite, e também para os jovens na língua inglesa, nas sextas-feiras, também às 8 horas da noite, sempre um ambiente de boa disposição, de fé, de alegria, porque nós acreditamos naquilo que Deus quer fazer na vida de todas as pessoas. Um dos lemas muito importantes para nós é que nós não somos apenas uma igreja, somos uma família. Queremos também ser família para si. Por isso, esteja onde você estiver, em qualquer parte do mundo. Se está perto de nós, tudo bem, pode vir estar connosco nos horários e nos dias que eu já falei, mas se está longe, tem duas hipóteses, que é, através, portanto, da internet, você
pode continuar a ver todos os dias, porque não cansa desde que nós fazemos alguma coisa que gostamos, até porque é um bom ditado português: aquilo que se faz por gosto não nos faz cansar também. Portanto, por isso mesmo, continue. Mas para já, eu também quero lhe dizer que, através do telefone, você pode ligar para nós em qualquer parte do mundo e ligar para o mensageiro Novas de Alegria e ouvir uma pequena mensagem que eu tenho gravado. E não só, tenho 5 tipos de oração, ou pela família, ou pela saúde, problemas espirituais, psicológicos, ou até mesmo pelas finanças e pelo estado profissional das pessoas. Nós queremos orar, e eu faço essas orações que as pessoas escolhem, e eu oro segundo a necessidade que a pessoa tem, de modo a que a pessoa receba uma oração que tenha a ver consigo. Está a entender? Por isso, não esqueça. Aí no rodapé do seu computador, você vai ver de vez em quando esses números de telefone para onde você pode ligar. Já sabe que o código da área é o código da América do Norte, que é o 1, e depois é esse número, 416-273, depois por aí fora, 17-41-4552, por aí fora. Está bem? Portanto, não esqueça, Deus quer trabalhar na sua vida e nós queremos trazer até si estas novas de alegria, está bom? Por isso mesmo, hoje eu queria que, de alguma maneira, trazer-lhe a Palavra de Deus com conselhos muito práticos para os dias que nós estamos a viver. Você sabe que, à medida que nós vivemos, nós vamos carregando connosco um fardo, uma carga que tem a ver com a nossa própria vida. E essa carga, muitas vezes, não quer dizer que sejam coisas más. Faz parte da vida, até porque nascemos com um determinado peso e depois vamos pondo peso em cima do peso, e muitos de nós gostaríamos até de ter menos peso, mas olha, é o que se pode arranjar, não é? Mas a Palavra de Deus diz-nos para tirar de nós alguma coisa. Tirar aquilo que, de alguma forma, não nos está a beneficiar. Percebe? E não está a falar no sentido físico, está a falar em todo o sentido. No sentido físico, e espiritual e moral, por aí fora. Mas a verdade é esta: se nós queremos receber, nós também temos que dar. Ou seja, se nós queremos colher, também temos que semear, percebe? E há muitas coisas na vida que, para nós recebermos, temos que tirar outras. Da mesma maneira, você pode pôr numa garrafa azeite e vinagre, chocalha, nunca vai misturar. E há coisas na vida que não dá para misturar. Percebe? Se nós queremos a bênção de Deus, não podemos misturar muita coisa na nossa vida. Pelo contrário, há coisas que temos de tirar da nossa vida para que a unção de Deus, a bênção de Deus, a graça de Deus, o poder de Deus se manifeste na nossa vida. Então, você presta atenção àquilo que a Palavra de Deus diz. Porque quando a Palavra de Deus diz: "Vinde a mim vós todos que estáis cansados e oprimidos e eu vos aliviarei", quer dizer o quê? Há cansaços, é verdade, e aliás, deixe-me dizer, isso está escrito no Evangelho de São Mateus, no capítulo 11, no verso 28, e são palavras do próprio Senhor Jesus, mas quando Ele diz para irmos a Ele, é porque Ele é aquele que na realidade tem resposta e tem solução para o nosso problema. Quando diz para nós estivermos cansados, oprimidos, percebe, com as situações e dificuldades da vida, Ele diz que Ele nos quer aliviar, ou seja, quer-nos tirar esse peso, esse cansaço, e nos dar alívio, nos dar alguma coisa que produza alívio e que nos deixe viver, apesar de tudo, apesar dos problemas e dificuldades na vida, que nos deixe viver melhor, é assim mesmo. Então, eu queria explicar-lhe o seguinte, que para nós largarmos, para nós tirarmos, não é tirar e largar aquilo que as pessoas nos dizem para fazer. Muitas vezes nós temos conselhos até de pessoas que têm muito boas intenções, mas eles sabem muito pouco para si, quanto mais para nós. É verdade. Agora, a Palavra de Deus diz, por exemplo, veja, Moisés estava lá no Monte Sinai. Diz no Êxodo, capítulo 3 e verso 5, Deus disse para ele: "Não te chegues para aqui, mas tira os sapatos dos teus pés, porque o lugar onde tu estás é Terra Santa." Ora, o que isto quer dizer? Será que o problema de Moisés eram os sapatos, ou as sandálias, ou as alparcas, ou fosse que ele tivesse calçado? Para Deus dizer: "Tira o teu calçado fora, porque o lugar onde tu estás é Terra Santa." Você sabe muito bem que naquela altura as pessoas não usavam sapatos como hoje.
que cobrem os pés e cobrem tudo e evitam tudo e mais alguma coisa. Não, nem meias, nem nada disso. Então, é natural que os pés de Moisés não estariam muito mais limpos que os seus próprios sapatos. É verdade ou não é? Será que o problema era o problema dos sapatos, era o problema dos pés? Quando Deus diz, tira os teus sapatos, tira o que tens calçado, porque o lugar onde tu estás é terra santa. Tem a ver com o caminho, com o andar, o nosso andar, o andar na vida. Enfim, muitas vezes leva-nos a viver com situações e dificuldades, olha, que nos sujam. E não é os pés que sujam. Suja o nosso interior, suja a nossa mente, os nossos pensamentos, as nossas atitudes, as nossas ações. Compreende? E quando Deus estava a dizer para Moisés, tira o teu calçado, é no sentido do lugar onde tu estás. É o lugar onde tu vais aprender um novo caminho. Um caminho que não é feito, não é idealizado nem planeado, segundo as ideias dos homens. Mas é um caminho que foi planeado, idealizado no coração de Deus. Percebe? Meu amigo, minha senhora, qual é o caminho que você está a viver? De que forma que está vivendo? Para onde é que tem andado? Você tem a certeza que esse caminho é um lugar, é uma forma de andar correta diante de Deus? Para você clamar a Deus e Deus responder. Muitas vezes nós clamamos, oramos, pedimos e não há resposta. Porquê? Porque o nosso andar não está reto, não está correto com Deus. Então o que fazer? Tira esses sapatos. Tira isso da tua vida que te está conduzindo de uma maneira torta e te está te levando até para onde tu não queres. E deixa que Deus faça um grande milagre na tua vida. Compreende? Ou seja, é o caminho que nós andamos. É a vida para onde andamos. Pode ser a religião, pode ser o vício, pode ser a maldade, pode ser o ciúme, pode ser sei lá o que for. Mas a palavra de Deus vai mais para a frente. Aliás, o próprio Jesus, falando acerca da maneira como as pessoas se olham umas para as outras, da maneira como falam umas das outras, já reparou? Pense nisto. É tão fácil as pessoas falarem da vida dos outros, mas é as coisas negativas. Por outro lado, eu pergunto, as coisas positivas, é assim tão fácil? Será que quando as pessoas falam umas das outras, dizem assim, olha, fulano tal, é uma pessoa extraordinária, fez uma coisa espetacular, tem uma atitude excelente, é uma pessoa que gosta, ama os outros, sacrifica-se pelos outros, dá a sua vida pelos outros. É isso que você ouve. Não ouve muito sobre isso. Pelo contrário, se há uma coisa errada sobre essa pessoa, não só dizem o que está de errado, mas ainda acrescentam aquilo que está errado, mais erro ainda. Ou seja, a pessoa se está mal ainda fica pior. Isso vê-se em todo lado. Olha, infelizmente, não se vê isso apenas aí por aí fora, vê-se nas igrejas também. É por isso que as pessoas hoje em dia têm muita dificuldade em acreditar em Deus, porque não acreditam naqueles que dizem acreditar em Deus. Porque dizem, porque é que eu vou acreditar naquilo que esta pessoa acredita se a vida dele não mostra nada daquilo em que ele acredita? Mas eu quero dizer uma coisa. Deus não tem nada a ver com isso. E Deus ama você. E Deus tem um plano maravilhoso para a sua vida. E Deus quer transformar a tua vida e fazer-te uma nova criatura. Por isso mesmo, Jesus, ele denunciava naquele tempo, e a razão por que o mataram é porque ele denunciava claramente as pessoas que tentavam mostrar muita santidade, mas na realidade as suas vidas não condiziam absolutamente nada com aquilo que eles diziam. Por exemplo, no Evangelho de Mateus, capítulo 7, e no verso 5, Jesus diz de uma forma bem dura, bem nua e crua, direta. Diz assim, hipócrita, tira a primeira trave do teu olho, e então cuidarás em tirar o argueiro do olho do teu irmão. Ora, o que é que Jesus estava a querer dizer com isso? É simples. O que Jesus estava a querer dizer com isso é, porque é que tu estás a falar mal do outro? Porque é que tu estás a apontar os defeitos do outro? Porque é que tu olhas para as fraquezas do outro e falas das fraquezas do outro e não vês as tuas? Provavelmente tu tens fraquezas ainda maiores. Mas cá está. A pessoa fala do erro do outro, mas quando fala de si, não fala do seu erro. Fala das coisas boas que faz e até aumenta um pouco. Quando é o erro e a fraqueza do outro, aumenta o erro e a fraqueza do outro. Para ainda
destruir mais a vida do outro. Quando é para falar de si, não. Se fez isto, aumenta. Oh, eu consegui fazer isto. Eu fiz aquilo. Eu. Pois fica sabendo uma coisa. Sabes o que é que a Bíblia diz para ti? Se tu és assim, desculpe, mas eu vou também dizer a mesma palavra que Jesus diz. Se tu fazes isso, se tu apontas os erros dos outros e se tu não tens misericórdia das fraquezas dos outros e esqueces das tuas, és um hipócrita. E agora podes desligar o programa e ir-te embora porque o pastor Leonídio chamou-te hipócrita. Mas não fui eu que te chamei. É a palavra de Deus que te chama hipócrita. É o próprio Jesus que está a dizer que tu és um hipócrita se tu olhas para os erros, para os enganos, para as fraquezas dos outros, como se tu fosses perfeito e esqueces as tuas. A Bíblia diz, cada um que se tiver que se queixar, queixe dos seus próprios pecados. E faça como aquele publicano que batia a mão no peito e orava a Deus dizendo, Deus, tem misericórdia de mim, que eu sou um pecador, eu sou um miserável, eu não sou digno de estar na tua presença. E o fariseu, todo inchado da sua religião, dizia, Deus, eu não tenho nada a ver com aquele miserável que está para ali. Aquilo é um miserável, é um pecador, é um maldoso, é um criminoso. Eu não. Eu faço jejuns, faço grandes orações, dou grandes dízimos nas ofertas. Oh, eu atendo na igreja, eu vou à igreja todos os dias. E o que é que o Senhor disse? Qual foi a oração que foi ouvida? Qual foi a oração que ultrapassou o templo e chegou até o céu? Foi a oração do outro que diz, Deus, eu não sou digno de estar na tua presença. Está a compreender? Ora bem. Então vamos lá perceber o que é que a palavra de Deus quer dizer com isto. Ao mesmo tempo, também já agora você percebeu onde é que eu quero chegar com esta coisa de se nós queremos ganhar, muitas vezes temos que perder. Se queremos colher, temos que semear. Se nós queremos receber, há coisas que temos de tirar fora. É verdade. O Senhor Jesus disse no Evangelho de Lucas, no capítulo 6, no verso 45, o seguinte. O homem bom, do bom tesouro do seu coração, tira o bem. E o homem mau, do mau tesouro do seu coração, tira o mal. Porquê? Porque da abundância do seu coração. É isso que fala a boca. Querido amigo, senhora, querido irmão, irmã, que estás vendo este programa, não fique zangado comigo, está bem? Porque eu também não estou zangado consigo. Eu estou zangado, sabe com quem? É contra Satanás. Aí isso eu estou. Mas é 24 horas por dia. E estou zangado porque ele é aldrabão todos os dias. E ele é miserável porque ele anda enganando o povo de Deus até. E diz a palavra de Deus que até se fosse possível os escolhidos enganava. Porque metendo coisas na cabeça das pessoas que não é assim, não é, não é, não é, não vale, não presta, não serve isto. É mentira do diabo. Ouve uma coisa. Tu queres que Deus faça um milagre na tua vida? Tu queres verdadeiramente ser uma nova criatura? Tu queres experimentar o poder de Deus? Então não vás em mentiras, nem do diabo, nem de pessoas que falam de garganta apenas, mas que as suas vidas não presta. Ok? Crê em Deus. Crê na graça de Deus. Diante de ti está uma pessoa que está a falar contigo. Que também é fraco. Que também falha. Que também erra. Mas que vai à presença de Deus numa atitude de humildade e diz, Senhor, eu não mereço estar na tua presença. Perdoa-me e ajuda-me para que eu seja melhor, para que eu seja diferente, para que verdadeiramente as pessoas que me ouvem todas as semanas não recebam a minha palavra como sendo uma palavra de um homem qualquer, mas que recebam a palavra como sendo um servo de Deus. Está a entender? E isso eu tenho a certeza que sou um servo de Deus. E aquilo que eu tenho a certeza que estou a falar a você não é da minha cabeça. Está escrito na palavra de Deus. Você quer ser diferente. É simples. Chega ao fim do dia. Analise as suas palavras. Veja o que é que sai da sua boca para fora. Veja quais são as suas palavras. Os seus diálogos com os outros. Consigo mesmo. Os seus pensamentos. São cheios do quê? Maldade. Falar mal, murmurações, dizer mal, hipocrisias, invejas, ciúmes. Se é isso, fique sabendo, o seu coração está podre. A sua alma está podre. Você não vai para lado nenhum, qual céu, qual meio céu. Você está condenado a ir ao inferno. É verdade.
É verdade, hoje mesmo, aqui, agora, seja que horas do dia ou da noite esteja a ver este programa, peça a Deus misericórdia, peça a Deus salva-me, perdoa-me, tira de mim estas palavras da minha boca, enche a minha boca de coisas boas, como o salmista no Salmo 103 dizia, é Ele que enche a minha boca de bens, de sorte que a minha mocidade se renova como a águia. Está a entender? Olha, eu já não sou tão novo quanto isso. Mas tenho a certeza de Deus, como tinha há 40 anos atrás, quando recebi Jesus como Salvador. Eu sou uma nova criatura. Eu sou um filho de Deus. Eu tenho a graça de Deus comigo, porque eu não acredito nem em doutrina de homens, nem acredito nem em mentiras do diabo, nem acredito que eu sou grande ou sou alguma coisa. Eu acredito que Deus é grande. Eu não sou um grande homem, mas eu sirvo e tenho um grande Deus, aleluia, e por isso eu tenho a certeza que esse grande Deus quer também fazer um milagre na tua vida e transformar a tua vida, sejas quem fores, há quanto tempo tu tens Jesus ou não tenhas mesmo, ou não acredites em nada, hoje eu quero pedir a Deus para que Deus faça um milagre na tua vida, que Deus transforme a tua vida e faça de ti uma nova pessoa, em nome e no poder de Jesus. E procura uma igreja que fala a palavra de Deus com ousadia, com autoridade. Não é apenas paninhos quentes com medo de ofender as pessoas. Coitadinhos, depois vão embora. E se eles vão embora, não dão as suas ofertas. E se não dão as suas ofertas, eu fico sem ordenado. E se eu fico sem ordenado, tenho que ir cavar. Pois é melhor ir escavar. É melhor ir escavar do que ser um profissional do Evangelho. Não há cá profissionais do Evangelho. Nós fomos chamados para servir. Fomos chamados para dar a nossa vida e se tivermos que morrer pelo Evangelho, não fazemos mais que a nossa obrigação, porque Jesus fez o mesmo. Amém? Quer orar comigo? Eu quero pedir a Deus por si. Aleluia. Pai Santo, em nome de Jesus, eu venho à tua presença e eu oro agora por esta pessoa que está vendo este programa e, Senhor, eu oro para que esta pessoa receba convicção de Deus, convicção do Espírito Santo e que a palavra de Deus torne luz dentro de si e receba esta graça, receba este poder, receba esta unção, receba este favor, receba esta transformação que há no poder de Deus, em nome de Jesus. Eu oro para que se tem doenças, que essa doença vá embora. Eu oro para que se tem pensamentos maus, angústias, desgostos, desilusões, que isso vá tudo embora em nome de Jesus. E que o poder de Deus enche esta vida e esta pessoa seja transformada em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém e amém. Louvado seja Deus. Eu tenho a certeza que você está sendo abençoado. Pois fique com a bênção de Deus, não a deite fora. E a melhor maneira de ficar com a bênção de Deus é partilhá-la com outros. Fale deste programa a outras pessoas. Deixe o seu comentário no Facebook, no YouTube ou na nossa página de internet. Nós também queremos ouvir feedback de si. E não só, acima de tudo, fique com a palavra de Deus. Não a deite fora. E vá procurar uma igreja que verdadeiramente fale com autoridade e integridade a palavra de Deus. E se vive aqui à volta de Toronto, não esqueça, 1653 da Dundas Street West, em Toronto. Mais que uma igreja, uma família cheia de alegria.